cara. E agora nós tivemos a oportunidade de montar esse lindo estádio, inclusive com realidade aumentada, aqui no TEDx São Paulo. Tá fazendo o maior sucesso. A maior atração aqui no estádio é a realidade aumentada. E corrigindo, acho que somos mestres um do outro. Na real, essa é a parceria. Desde que eu descobri o talento do Rodolfo, maravilhoso, o trabalho único que ele faz, não dá pra desgrudar mais. Aqui hoje estão passando 10 mil pessoas, a maioria educadores, com esse interesse. É, educação, o próximo passo da educação. E acho que é isso, né? Realidade aumentada, um pouquinho das sensações que a gente trouxe pra cá. E essa parceria é tudo de bom. Bem-vindos! Viva Palhoarte! Viva Mega Fauna! Viva Mega Fauna! Nessas brilhantes ilustrações de Rodolfo Nogueira, nosso palhoartista, levará novamente à obra os dinossauros.